Essa objetiva, ela tem três componentes, né? São quatro, três meses, tá vendo? Três componentes. Deixa eu pegar. Ela tem essa primeira parte aqui, né? Essa primeira parte do componente. Deixa eu ver se tem como. Ela não tem como, não, mas eu queria tentar desenhar para vocês, mas. Você tem a primeira parte, né? Essa primeira parte aqui, ó. Vê se dá pra fazer. Essa primeira parte aqui, ela é correspondente, se observar aqui, você tem um dedicosto, né, que é um dedicosto, né, que seria uma o discurso de andar é 10 mile, né, que ele colocou lá, que é uma distância qualquer. Você tem a distância, né, a distância que foi andada, né, que é o distance CF, né? Se você pegar aqui é distance CF, né, que tá aqui em cima aqui, ó. A distância CF, né? Tá aqui, ó. A distância entre a posição C, né, que seria a região C, e a facilidade F. Então, uma distância tipo um raio, né? Você pode pensar em termos de um raio. Tem um ponto que a pessoa tá e tem um ponto aonde que ela tem que chegar para ser atendida. Então, você quer minimizar tudo isso. Então, o primeiro ponto é isso. Você faz somatório de todas essas distâncias, né? E multiplica, multiplicado pelo custo, né? Que você tem que fazer essa distância, né? E o segundo é o TF cost, né? Que, se eu não me engano, é o custo de você construir daqui, né, aqui, ó. TF cost. O custo é construir um ponto temporário para COVID. O F, observa que ele está sendo multiplicado, né, por Y, é um custo constante. Normalmente eu falei, isso é um problema clássico, você encontra, inclusive eu já fiz esse problema para alunos. Então é um problema clássico, né, não é um problema totalmente fora do normal. Y, né, é uma variável binária, né, que é se você constrói ou não, né, na posição. Ou seja, esse é um problema bastante, assim. Eu já fiz esse tipo de problema, acho que no canal do YouTube, nesse curso mesmo, tem um exemplo já com esse, mas para outra situação. Inclusive, a formulação é muito parecida, né? A gente só muda aqui o que você está otimizando, se é COVID, ou se é bom galpão de logística. Acho que o outro era galpão de logística. O que muda é só a função do galpão, mas o modelo é o mesmo. Aqui é o custo. E um Big M, que é uma espécie de penalização, para você adicionar ainda mais ainda, se dá adicionar a capacidade da tenda, né, do hospital móvel, você também pode adicionar mais custo. Então, você tem um Big M aqui, que seria uma espécie de penalização. Tá vendo? É um número, R, né, que é um número reais, só positivo. Então, uma capacidade adicionada temporária, né? Aí você colocar, os galpões temporários, você também, ou seja, as tendas temporárias, os hospitais temporários, você também pode adicionar mais capacidade. Isso, o legal de modelagem é isso, né? Teste. O legal de modelagem é que você geralmente, apesar de que na hora que você modela, você pode pensar em um termo de contexto, né? Mas os modelos geralmente são os mesmos. Então, se você